Mercado Vial TV, un mundo de máquinas. Meu nome é José Ferreira, eu sou especialista de produto da Liugong. Nós estamos aqui na MT 2024 e eu vim apresentar para vocês a nova moto niveladora da Liugong, a 4215D. Essa marca tem alguns diferenciais. Ela vem equipada com motor Cummins QSL 9.3, uma transmissão automática da ZF, e eu vou mostrar para vocês aqui na parte interna. O motor Cummins QSL 9.3 oferece para nós uma potência de 217 HP. A transmissão ZF tem 3 marchas a ré e 6 marchas à frente. A máquina possui conversor de torque. O sistema hidráulico conta com bomba de pistão variável para facilitar e agilizar as funções hidráulicas. A 4215D está equipada com um hipper duplo. São 5 dentes de hipper e 9 dentes de escarificação. Além disso, conta com ventilador reversível hidráulico para limpeza do radiador e para eficiência do sistema de refrigeração. Na parte frontal, conta as ferramentas de trabalho. Possui uma lama de 4,27 metros, que tem um sistema de flutuação através dos acumuladores e tem um rolamento blindado livre de manutenção. A cabine é certificada HOPS e FOBS para a segurança do operador e nós temos vários ajustes para conforto e ergonomia. Ajustes dos consoles de operação, do assento ajustado pneumaticamente e ajustes da coluna de direção. Todos os comandos que comumente são feitos através de alavancas foram otimizados e estão em 2 joysticks, todas as funções da lâmina na mão direita e todas as funções para direção e manobra na mão esquerda. Porém, a direção pode ser feita tanto no joystick quanto no volante também. A 4215 pode vir equipada com lâmina frontal, que pode nos ajudar para remover materiais de baixa densidade, ou ela pode vir com o contrapeso. Nessa configuração, ela vai alcançar o peso de 19 toneladas.